Boa tarde, pessoal! Tá fraco. Boa tarde, pessoal! Aê, agora melhor. Pessoal, meu nome é Marcos Palhares. É uma satisfação enorme estar aqui com vocês. Agradeço a companhia de vocês. Espero que vocês gostem da minha palestra. Eu fui chamado aqui pela organização, seu Francesco, tá aí por aí, Tonico, Juliana, Maiara, agradeço todo mundo, estão de parabéns. Eles me chamaram aqui para fazer um trabalho com vocês especial. Eu quero ajudar a inspirar vocês a serem melhores, a acreditar em vocês e nos seus sonhos. E para isso eu vou falar um pouquinho de mim. Eu escrevi esse livro, O Céu Não É o Limite, então já diz bastante coisa, né? Ali daquele lado, uma pessoa assim que está abrindo a camisa, está se transformando em algo super. E super é mais ou menos aquilo que eu quero deixar vocês no final dessa palestra. Então, eu convido vocês para conhecer a minha jornada. E a minha jornada, como a de todo mundo aqui, começa na infância. Eu tenho certeza que todos vocês, quando vocês tinham aquela tenra idade, vocês tinham diversos sonhos, uma imaginação incrível. Eu, particularmente, queria ser astronauta. Alguém aqui tinha um sonho de ser astronauta? Levanta a mão. Aí, bastante gente. Que legal. Mas, como todo mundo sabe, ser astronauta não é algo assim tão trivial, né? Desde 1961 até hoje, só 550 pessoas conseguiram ir para o espaço. E eu tinha esse sonho e, por volta dos meus 15 anos, eu cheguei a uma data limite em que eu tinha que realmente decidir o rumo da minha vida. E eu vou contar uma história interessante para vocês. Eu coloquei essa imagem aí de uma crisálida, né? Todo mundo sabe o que é crisálida? Isso daí é um famoso ninho de uma borboleta. Borboleta, para quem não sabe, é um símbolo universal de transformação. Transformação de uma pessoa ou de algo no estágio inicial para algo no estágio melhorado. Então, na infância, eu tinha diversos desejos, tinha uma imaginação, queria ser astronauta. Quando eu tinha 15 anos, aí eu tinha que decidir minha faculdade. Como todos vocês, chega um momento em que a curva se abre e a gente precisa decidir para que lado ir. E aí, eu estava no Parque Ibirapuera, todo mundo conhece, aqui em São Paulo, lá no bosque, um lugar mais afastado. Sentei para meditar. E agora? Eu vou seguir um rumo profissional palpável, algo mais comum, ou eu vou ser astronauta, que é uma chance bem pequena disso acontecer. Complicado, né? Essas decisões. Mas algo incrível aconteceu. E eu quero compartilhar isso com vocês. Quando eu estava lá sentado na floresta, de repente eu vi um brilho assim piscando. Pum! E aí eu falei, opa, o que é isso? E de repente, pum, piscou de novo. E eu estava pensando, poxa, parece um sinal, né? Acontece às vezes, né? A gente fala assim, o que é isso? Eu estou num momento assim, né, meditando e de repente vejo sinais. E era uma borboleta que quando ela passava entre as frestas de luzes nas árvores, era uma borboleta branca, ela emitia aquela luz que me chamava a atenção. E eu falei assim, bom, vamos usar um pouquinho do que o destino parece escolher por mim, já que eu não consigo escolher. Escolhi a mão esquerda, perto do coração, o que eu mais gostaria de fazer, ser astronauta. E a mão direita, mão mais perto da razão, se eu seguir uma carreira normal de engenheiro, empreendedor, enfim. E a borboleta realmente veio em minha direção. E eu falei, pouse na minha mão esquerda. E aí eu vou ser astronauta. E quando ela chegou perto da minha mão esquerda, adivinha? Ela não pousou e voou longe. E eu fiquei com aquela cara de pato.
imaginando, poxa, aquilo podia ter me ajudado a tomar uma decisão. Então eu segui o caminho, que era o caminho mais comum, escolhi ser aqui, eu mesmo. Uma pessoa que gosta muito de astronomia, gosta de aviação, de astronauta. Faço campanhas voluntárias em hospital, vestido de Darth Vader. Silvio Santos me chamou para fazer umas pegadinhas, não sei se alguém viu. Então, eu segui meu rumo normal. E, nossa, essa foto aqui, ó, com 14 bis. Vocês conhecem 14 bis? Poxa, o meu sonho era um dia poder ver, voltar no tempo, pegar uma máquina do tempo e ver um 14 bis voando. Seria um sonho realizado ver a figura do mestre Alberto Santos Dumont realizando algo incrível. Mas, enfim, os dias se passaram e eu fiquei preso à minha rotina de escritório, né? Não sendo astronauta. Até que um dia, dia 29 de março de 2006, alguém sabe o que aconteceu? Alguém? Além da eclipse solar, foi um dia em que uma pessoa foi para o espaço, o brasileiro Marcos Pontes. E quando eu olhei, eu falei, puxa, eu devia ter acreditado no meu sonho. Eu achei que brasileiros não conseguiriam ser astronautas, apenas americanos e russos. E de repente eu vi uma figura brasileira, alguém que lutou pelos seus sonhos, batalhou, seguiu todo o caminho correto e subiu ao espaço. E olha a cara de felicidade dele. Que maravilha. Só que eu já estava com 33 anos de idade. Eu falei, poxa, já não segui carreira militar, já virei engenheiro, já segui outro rumo. Agora vai ficar mais difícil ainda ser astronauta. Só que eu vou dizer uma coisa para vocês. Minha grande dica, presta bem atenção. Você não precisa ser igual a todo mundo. Você pode ser a pessoa que vai fazer a diferença, se você quiser. Se você botar isso, metas, objetivos, planejamento. E eu já estava com uma vida razoavelmente estável, financeira. Falei, eu acho que dá para eu seguir o meu sonho paralelamente. Será? Vamos tentar? Então, a primeira coisa, dica número 2, busque autoconhecimento. O que é autoconhecimento? Conheça as suas fragilidades, conheça a sua coragem, saiba todo o potencial que você tem para transferir para o mundo. E a melhor maneira de fazer isso é através de superação. Eu me envolvi em diversas atividades na área de aventuras, espeleologia, canyon, rapel, paraquedismo, trekking, fui para o deserto mais seco do mundo, camelei, mergulhei com tubarões. Eu fiz tudo aquilo que me instigava a me superar e trazer algo para mim, que é um grande presente, que eu chamo de superação. Quando eu cheguei mais fundo no oceano, eu queria ir mais fundo ainda. Eu queria sempre me superar. E aí eu passei a descobrir que existiam alguns lugares do mundo onde existiam submergíveis, e submergíveis científicos, e hoje eu posso dizer que sou o brasileiro que foi mais fundo no oceano. Cheguei a mais de 2 mil pés no oceano. E nesses submergíveis eu sentia que estava realizando o meu sonho, porque o submergível ele parece uma espaçonave. Ele tem todos os recursos de uma espaçonave, viajando por um mundo inóspito e intocado. E eu sentia que estava realizando meu sonho. De alguma maneira, eu estava realizando. Mas eu não parei por aí. Depois que eu cheguei ao lugar mais fundo do oceano, onde quase nenhum ser humano chegou, eu resolvi conhecer a Área 51. Lá no oceano, eu descobri uma fauna marinha que eu chamo de aliens do fundo. São seres estranhos jamais vistos. E eu queria saber, será que essa história é realmente real lá na Área 51? E eu fui até a Área 51.
E a área 51 é um lugar, eu não recomendo ninguém ir, é muito perigoso. Mas eu estava sempre querendo me desafiar, saber dos aliens. Será que existem aliens mesmo? E eu segui minha pesquisa, dica número 4, estudando. Então eu fiz um curso no Clube de Astronomia de São Paulo, um curso gratuito. Está aí a minha turma, eu estou ali no meio de boné, está muito pequenininha a foto. Fiz curso de astrofísica, de introdução à astronomia, reconhecimento do céu. Um abraço ao professor Denis Ogmi, não sei se está aí. E é uma coisa que eu recomendo muito para vocês. Se vocês querem fazer algo, estudem. Estudem. Vocês são o nosso futuro. Né? Nós, a nossa geração vai depender muito de vocês. Eu estava lá afiando a faca, trabalhando pelo meu sonho, estudando, buscando compreender o máximo possível o que, que era o espaço e a profissão de astronauta. Depois que eu estive estudando em astronomia, eu descobri o quanto nosso planeta é frágil. E aí eu queria ver na prática. Fui até esse local, que é a cratera de Beringer, para quem não conhece, fica no Arizona, nos Estados Unidos. Lá, há 50 mil anos atrás, um meteorito de 50 metros, aproximadamente, viajando a 40 mil quilômetros por hora, fez esse estrago. Se acontecesse isso hoje, mais de 50 milhões de pessoas teriam simplesmente vaporizado. E aí eu aprendi a valorizar mais a vida. Tá aí a dica número, já até me perdi, 6. Então, eu queria estudar as coisas na prática, fui ao ALMA. O ALMA, para quem não sabe, é o maior observatório do mundo. Fica no Chile, aqui nosso vizinho. Fica a 5 mil metros de altitude, por isso eu estou com esse tubo de oxigênio. Lá o ar é muito rarefeito. É normal que você sinta tontura, tem que fazer uma bateria de exames médicos. Mas lá eu estava com a nata científica, aprendendo e conhecendo tudo sobre o universo. Nesse dia em especial, a gente estava vendo o centro da Via Láctea, onde há um imenso buraco negro, simplesmente sugando tudo a velocidades incríveis. Depois, fui fazer um curso na NASA, que é o ATX, Astronaut Training Experience. Quem ministra o curso é geralmente é um veterano astronauta americano. No caso aqui, eu estou com Robert Springer, né, da missão na Colômbia. E lá eu aprendi diversas situações, simulações que um astronauta precisa. E conheci um laboratório na Califórnia, que é o JPL, que é um laboratório fantástico, que é onde eles acompanham todas as sondas que são enviadas ao espaço, aos planetas, asteroides, até ao infinito. Cada tela daquela que tem umas cores coloridas ali, são links como URLs que vocês têm no computador, no browser do computador. E cada link daquele é uma informaçãozinha que está chegando ou de um rover em Marte ou da Voyager viajando pelo infinito. Lugar fantástico de se conhecer. E eu estive aí para acompanhar o pouso da Curiosity em Marte. Foi fantástico. Bom, falando em Marte, existe um lugar que chama Biosphere 2, que é um local onde simularam pessoas no isolamento se elas sobreviveriam. Porque se a gente quer colonizar Marte, primeiro tem que testar aqui na Terra se dá certo. E já houveram duas missões lá e as duas missões falharam. Uma por excesso de gás carbônico, acabou matando toda a plantação de subsistência da equipe. E a segunda vez foram por problemas de relacionamento. Veja o desafio que é colonizar um outro planeta. Se a gente ainda não consegue fazer aqui uma simulação, imagina com os investimentos caríssimos que é viajar até lá, né? Mas, graças a essa bagagem, eu fui convidado pelo professor Marcelo de Souza, do Observatório de Campos de Goytacazes, no Rio de Janeiro, e levei a primeira equipe de brasileiros para ficar num lugar onde a NASA testa isolamento de pessoas num ambiente que simula Marte. E aqui eu estou no deserto de Utah,
com essa roupa aí de astronauta, ali a cápsula, e a gente ficou 150 horas, foi a primeira missão brasileira, eu tive o privilégio de ser o comandante da missão, e foi uma experiência fantástica para mim estar nesse lugar e representar o Brasil numa missão tão singular. Obviamente, uma vez que eu comecei a navegar por mares nunca antes navegados, eu comecei a conhecer gente muito importante também. Alguém sabe quem é esse cara aí? Vocês já devem ter ouvido do Tony Stark, o Homem de Ferro, aquele da Marvel. Ele foi inspirado nesse cara aqui. Esse é o Tony Stark da vida real. Existe mesmo Tony Stark. Só que ele não chama Tony Stark, chama Elon Musk. Existe até um filme do Homem de Ferro, em que, não sei se vocês lembram dessa passagem, ele entra num restaurante em Mônaco, logo depois ele vai pilotar um Fórmula 1. Quando ele entra nesse restaurante em Mônaco, ele encontra o Elon Musk e fala: "Ah, Elon, você por aí?" Foi uma jogada que a Marvel fez só para botar os dois personagens juntos. O Elon Musk, ele é dono da SpaceX, que atualmente é uma empresa altamente inovadora espacial, que está desenvolvendo foguetes reutilizáveis. Esse cara está fazendo uma diferença enorme para o mundo, né? Ele é dono, inclusive, de uma empresa automobilística em que os carros não gastam uma única gota de combustível. São carros puramente elétricos. É a Tesla Motors. Além de outras novidades. E também conheci o Buzz Aldrin. Buzz Aldrin é uma das pessoas da primeira missão Apollo 11 que pisou na Lua. Somente 12 pessoas pisaram na Lua. É normal, as pessoas chegam para mim: "E aí, você é o cara que vai para a Lua?" Eu falei: "Não, não é bem simples assim." O Buzz Aldrin já está velhinho. Estão trabalhando numa possível missão para a Lua, para um futuro bem próximo. Mas atualmente é muito caro, envolve muitos recursos, e isso atualmente é altamente proibitivo. Mas na minha jornada para ser astronauta, eu tinha que conhecer a Rússia. E a Rússia é esse lugar aí totalmente fora do eixo, onde um casal namorando, atrás tem um míssil nuclear. E aí, de repente, um senhor passando na rua com um urso, como se fosse um cachorrinho. "Vem cá, ursinho, vem cá." E eu fui para a Rússia para conhecer também toda a tradição russa, cosmonáutica russa, né? Eles foram os primeiros a levar um satélite para o espaço, o primeiro a levar um ser vivo para o espaço, o primeiro a levar um ser humano para o espaço, a primeira mulher, o primeiro a pousar uma sonda num planeta distante. Enfim, eles tinham uma tradição fantástica, né? A primeira estação espacial é russa. Conheci tudo por lá. Fantástico passeio. E eu, nesse passeio, queria fazer algo realmente extraordinário, porque eu via minhas chances diminuindo de ser astronauta. Então, eu fui para a Rússia para voar num caça de combate. Só que não é qualquer caça de combate, não. É um caça supersônico com um motor muito, muito potente. Ele era utilizado, inclusive, para vigiar bases americanas e fugir dos radares na Guerra Fria. E hoje, esse tipo de aventura, experiência, estava disponível. E eu falei: "Bom, se é muito difícil mesmo ir para o espaço, pelo menos que eu chegue o mais perto possível dele." Fui lá treinar, usar essa roupa aqui que parece um espartilho masculino, uma roupa de X-Men. E é uma roupa especial para você chegar a altas atitudes, na estratosfera. Então, recebi todas as instruções de voo. E alguém tem ideia do que é quebrar barreira de som? Quebrar barreira do som, imagine voar a mais de 1.200 km por hora. Nessa velocidade, o caça, quando ele passa, é mais rápido do que o seu olho piscando. É muito rápido. A velocidade é tão forte, o barulho é tão grande, o estrondo, que é capaz de quebrar janelas por onde ele passar, rachar estruturas de cimento. É uma coisa, enfim, é fantástico. E eu queria saber o que era voar num avião de caça, porque todo astronauta passa por isso, as forças G. Então,
Eu vou contar um pouquinho o que é a força G. Alguém tem ideia? G de gravidade. Nós estamos na gravidade 1. É o nosso padrão hoje. Eu pulo e a gravidade terrestre me puxa de volta. Mas em um caça de combate a velocidades estupendas, a força da gravidade é muito, muito pior. Então, em determinadas manobras, a carga G pode ser 3 Gs. E o que é 3 Gs, Marcos? 3 Gs, imagine que eu peso 90 quilos e eu vou receber uma força esmagando meu corpo de 270 quilos. E eu tenho que aguentar isso. É muito forte. Mas todo astronauta passa por isso, e eu queria passar. Aí eu estava com o piloto voando, e na primeira carga de 3G, ele me perguntou: Marcos, tá tudo bem? E eu falei: nossa, quando você sente aquele teu estômago indo para o joelho, né, não dá para dizer que está tudo bem, mas eu estava ali me provando. Falei: dá. Em russo, dá é sim. E ele falou: então, Marcos, agora 4 Gs. Eu falei: vamos lá, né? E aí ele fez um looping a uma velocidade incrível e eu senti de novo aquele peso de hipopótamo sentado na minha cabeça, me esmagando, e eu aguentando firme. E aí passou aqueles 4 Gs e eu falei: puxa, vai ser difícil aguentar isso aqui, né? Marcos, are you okay, Marcos? Era mais ou menos assim que ele falava. Falava: sim, dá. Podemos seguir. Então, Marcos, now 5 Gs, 5 Gs. E aí, nos 5 Gs, acontece uma coisa, um descômodo incrível. Porque os glóbulos dos seus olhos têm veias muito fininhas. E aí ele sente aquela força e ele para de irrigar o seu globo ocular e você tem uma coisa chamada blackout. Você perde a visão. Simplesmente você não vê mais nada. Você está de olho aberto e está tudo escuro. Marcos, are you okay? Ok. Ok. Então, Marcos, 7 Gs. Mas peraí, o 6? Ele pulou o 6. E então ele falou: Marcos, 7 Gs agora. E aí eu falei: está tudo bem comigo. Gostei de 7 Gs. Não tem problema nenhum, pode fazer de novo. Ele falou: Marcos, você desmaiou. Então, eu tinha desmaiado e não tinha percebido que tinha desmaiado. Eu vou mostrar para vocês o que é 7 Gs, né? Vamos ver? Atenção no vídeo. Som na caixa. Mais som. Olha aqui, faz um furo no chão quando ele dá aquela... Você tem micro desmaios. Imagina que o sangue do seu corpo fica girando, que nem uma bolsa d'água, nesses loopings que eles fazem. Essa manobra é chamada de roll. E aí, mais um rasante a 5 metros do solo, mais uma elevação a 90 graus. Mais uma queda livre. Imagine uma queda de 5 mil metros a 1.000 km por hora. Vocês estão acostumados na montanha russa, uma queda de 100 metros a 90 km. Aqui é 5 mil a 1.000 km por hora. Tem muita coisa, né?
mais um desmaio, e assim vai. Foram 6 desmaios no total, são micro desmaios, eles duram cerca de 1 segundo a 3 segundos. Você desmaia num determinado ponto, acorda no outro ponto, para você é como se tivesse passado de um ponto para o outro, porque você não lembra que você desmaiou. O desmaio é uma ferramenta que o corpo tem para dizer: Marcos, você passou do seu limite, eu vou te desligar para economizar a sua energia. E esse é o desmaio. É bacana porque o corpo é uma máquina inteligente, né? Mas eu fui para a Rússia, lembra? Para ir para a estratosfera. E ir para a estratosfera, o que que é? Imagine você voar mais que o dobro do que um avião comercial voa. Aquela capa que você chama de céu, aquela coisa azul, ela vai ficar lá embaixo. E você vai estar voando num céu negro, de dia. Vocês vão ver o sol batendo no meu rosto, o céu negro, o azul lá embaixo, a curvatura da Terra. Isso é estratosfera. Ali eu estava praticamente no meu momento mais feliz da minha vida, praticamente realizando sonho, me sentindo um astronauta. Deixa eu mostrar para vocês o que que é voar na estratosfera. Som? Pode aumentar. É praticamente uma janela para o universo. Você vê o continente. Não existem linhas territoriais. Todos os países unidos. Somos todos uma única nação. E o sentimento de paz que você tem lá em cima é algo indescritível. Pode aumentar. Dá para perceber meu sorriso? Deixa eu... Chega a ser até angelical, né? É incrível voar a mais de 20 mil pés de altitude num caça supersônico, e o silêncio é incrível. Então eu estava ali numa janela para o espaço e pude ter o privilégio, como raros seres humanos, de ver a nossa estrela Sol na sua essência. Muitos perguntam: qual é a cor do Sol? Alguns dizem vermelho, alguns dizem laranja, outros amarelo. O nosso Sol, ele é branco, levemente esverdeado. Mas você só consegue ver o Sol lá de cima. Porque aqui nós temos uma camada azul. É como você, quando está na praia, que veste um óculos com uma lente de outra cor, você vê tudo com cores diferenciadas. Lá de cima podia ver o Sol como ele realmente é. E é incrível, né? Eu estava praticamente realizando meu sonho. Eu falei: bom, acho que daqui eu não passo, né? Gastei todas as minhas economias para fazer isso. E eu estava vivendo o meu momento sublime. Então, quando o avião pousou na base russa, eu fiz aquela famosa foto, né, comemorativa. Peguei a bandeira do Brasil, chamei o piloto que estava comigo, o piloto russo, que era o Yuri, né? Tem muitos Yuris na Rússia. E a gente posou para aquela foto com o caça atrás, desse jeito. E de repente, uma coisa incrível aconteceu. Eu estava segurando a bandeira do Brasil, na Rússia, do outro lado do mundo. E aí, um insetozinho começou a me incomodar. E de repente pousou na minha mão esquerda, e era uma borboleta branca. E aí um momento de arrepio. Eu falei: que incrível. E aí
Eu falei, puxa, que pena que eu não tenho uma memória dessa borboleta. Mas eu escrevi um livro, que é o livro Céu Não é o Limite. E o nosso diagramador, artista que fez o livro, estava olhando as minhas fotos, que eu anexei. E ele falou, Palhares, está aqui tua borboleta. E ele mostrou, ele fez aquele zoom incrível. Altamir, está aí? Levanta o braço aí, Altamir. Aí, uma salva de palmas para o Altamir. Ele achou a borboleta. E eu falei, nossa, eu tenho a foto da borboleta, meu. Agora já, pessoal, mais fácil de acreditar. Então, eu estava vivendo o meu momento sublime e a mensagem da borboleta foi o seguinte. Se você tem uma ideia e você acredita nela, siga em frente. Continue. Ela não tinha pousado na minha mão na infância, porque eu não estava fazendo absolutamente nada pelo meu sonho. A partir do momento em que eu estava trabalhando pelo meu sonho, a borboleta disse, vai, continua, você vai chegar lá. E essa mensagem eu guardo no peito e transfiro para vocês como meu legado. Continuei. E aí eu fui fazer o que todo astronauta faz, que é um voo em gravidade zero. Imagine o seguinte, é mais uma das experiências esquisitas que os astronautas fazem. É um avião comercial, você não precisa ir para o espaço não. Eles tiram todos os bancos do avião, forram tudo com estofamento, e o avião vai desenvolver algumas parábolas no ar, e nessas parábolas, em determinados pontos, as gravidades se anulam e você flutua como se estivesse no espaço. Essa experiência ela é muito importante porque muitas das pessoas enjoam. E aí elas não têm aptidão para ser astronautas. Então eu tinha que passar por essa experiência. Eu falei, vamos lá. Som. O que é incrível é que você vira um mestre de capoeira em um segundo. Faz malabarismos incríveis no ar. Incrível, né? Você fica lá se sentindo o Superman, se diverte pra caramba. E eu não senti enjoo. E eu fiquei muito feliz de não sentir enjoo, porque eu falei, poxa, eu posso ir pro próximo passo. E muitas das pessoas, 5% geralmente, ficam enjoados, algumas vomitam. E aí você, não adianta nadar cachorrinho no ar, porque se o vômito vier na tua direção, vai. Mas foi super bacana e eu continuei minhas experiências até que um dia eu recebi a notícia que o último ônibus espacial americano ia decolar, a Atlantis, e encerrar os voos tripulados americanos ao espaço. Naquele momento, em 2012, eu falei, poxa, e eu nessa corrida espacial e nunca assisti um foguete decolando? Vamos lá.
E foi legal porque eu peguei um voo para Houston para assistir essa belezinha aqui, o ápice da engenharia humana acontecendo ao vivo. E falei, bom, até essa viagem acontecer, eu preciso ter alguma literatura, algo para ler, para ir me inspirando e tal. Marcos Pontes tinha lançado um livro e eu não encontrei nas livrarias. Mas eu não precisei porque nesse voo para Houston, ele sentou do meu lado. Simplesmente eu falei, cara, de bandeja assim? E aí eu falei para ele, meu, você não tem ideia da diferença que você fez na minha vida. E nós, obviamente, criamos uma sinergia enorme, fomos conversando durante a viagem, uma coincidência incrível, o astronauta sentado ao meu lado. E ali naquele momento nós viramos amigos, depois de amigos viramos sócios. E nós criamos uma agência chamada Agência Marcos Pontes, onde hoje eu, Marcos também, né, dupla sertaneja, Marcos e Marcos, eu levo também outras pessoas para voarem de caça, fazer voos de gravidade zero, passearem de submarino e outras coisas incríveis mais. Agora, são coisas espetaculares, mas é muito bom a gente fazer algo grande para nós, mas e para os outros? Nós temos uma fundação, que é a Fundação Astronauta Marcos Pontes, onde uma vez por ano a gente faz um evento e nesse evento a gente arrecada alimentos e esses alimentos são doados para caridade, assistências sociais e tudo mais. E naquele ano aconteceu uma coisa muito bacana, né? E eu descobri um senhor que tinha construído um avião na sua garagem, um brasileiro, construiu um avião na garagem. Eu falei, nossa, que legal. E ele comentou, olha, só que o avião, a ANAC diz que não existe categoria para esse avião, ele não pode decolar de nenhum aeroporto. E agora eu estava na agência Marcos Pontes, ao lado do ilustríssimo Marcos Pontes, e nós falamos, nós vamos fazer esse avião voar. É questão de fibra, de raça, vamos fazer acontecer. E nós colocamos o avião dele para voar num dos eventos, e nós arrecadamos 15 toneladas de alimentos para doação. E adivinhe que avião que era? Som? Uma réplica fiel ao 14 bis. E aquele cidadão não imaginava. Eu estava realizando um sonho para ele e ele estava realizando um sonho para mim também. Uma coisa incrível. Eu não preciso mais voltar no tempo, na máquina do tempo. Eu ia assistir ao vivo a vida e obra de Santos Dumont acontecendo. E a gente queria saber, será que voa? Vamos acompanhar o vídeo? Ah, uma coisa interessante. Algumas pessoas dizem que os irmãos Wright inventaram o avião. O voo dos irmãos Wright aconteceu em 1908 na frente de testemunhas. Ninguém viu o voo de 1903. Além do mais, de catapulta, não é voo, né? O 14 bis não precisa de catapulta. E não é que ele conseguiu voar? Que incrível, né? Imagina, o cara fez na garagem da casa dele. E sabe o que é mais incrível? Vou mostrar o que é incrível. Incrível é isso aí. Fotografar o momento exato da reação das pessoas, dizendo, uau, isso é incrível. Então, nós ajudamos as pessoas, ajudamos a caridade, fizemos um 14 bis voar e mostramos para o mundo, olha, 14 bis é muito importante. Lá nos Estados Unidos, eles não conseguiram fazer o flyer voar dos irmãos Wright, até hoje. Bom,
Uma coisa bacana que aconteceu nessa minha sociedade com Marcos Pontes foi que a gente ganhou a representação de uma empresa espacial legitimamente americana, Virgin Galactic, que é a primeira empresa voltada ao turismo espacial no mundo. Está aqui, essa é a base de lançamento, né? O Spaceport America, parece uma raia vista de cima, uma coisa totalmente futurista, parece saído de uma obra de outro planeta. E esse é o foguete. E sabe o que é mais bacana? Bota o Brasil aí. A vinhetinha. Júlio. Júlio do som. Brasil! Graças a essa representação, vocês têm um novo brasileiro que vai para o espaço. Sou eu. Levantar a bandeira do Brasil lá. Bacana. Esse é o dono da empresa, o Richard Branson. Reconhecido, bilionário. Mais novo investidor espacial. Ele é o dono desse foguete. Nós representamos no Brasil. E eu tinha todas as condições para poder ser essa pessoa para voar no espaço. E agora, sem tanta conversa mole, né? Tá aqui mais uma vez, vou levar a bandeira do Brasil para o espaço. Já levei para a estratosfera, já levei para o lugar mais fundo no oceano, já levei para o deserto, nos confins dos confins, e agora eu quero levar essa bandeira para o espaço. E eu preciso mostrar como é que tudo acontece. Vamos ver? Vamos lá, som. Tá aqui. É um avião com um foguete acoplado no meio. Em determinado ponto existe o desacoplamento. E esse projeto, ele prevê levar pessoas comuns ao espaço. Se você quiser ir para o espaço, é essa a ideia. Ele decola igual um avião de carreira, de uma pista, né? De decolagem e pouso. Esse avião, ele atinge até uma determinada altitude um pouco superior a um avião comum, cerca de 15 quilômetros. E quando ele está lá a 15 quilômetros, aí existe o desacoplamento do foguete. O foguete entra em combustão, aciona todas as potências de motores e sobe até o espaço a 100 quilômetros de altitude, a 4 mil quilômetros horários. E faz isso em 1 minuto e meio. Sobe o som. Imagens reais de testes com algumas imagens de figurativas para vocês entenderem como é que funciona. Ele é toda potência indo em direção ao espaço. Chegando no espaço, os motores, o combustível acaba e lá você tem alguns minutos vendo literalmente a melhor vista do mundo. E aí chegamos a 100 km de altitude, chamada linha de Kármán. Estamos no espaço. E aí vocês veem que o avião, ele não fica parado igual um avião comum, ele fica meio que girando. Por isso que é importante fazer o voo de gravidade zero. E aí a gente tem o nosso tempo para aproveitar essa viagem. Então, olha só, eu entrei numa ideia em que eu acreditei ir para o espaço algum dia. Hoje eu não só vou para o espaço, como eu estou ajudando a abrir as portas para que outras pessoas também vão ao espaço. E a gente acredita tanto nesse projeto que, se tudo seguir a contento,
meu voo deve acontecer em algum estágio entre 2020, por aí. E outras pessoas vão ter interesse. Vamos começar a ter ganhos de escala. As coisas vão se barateando, os projetos vão melhorando. E num futuro não muito distante, quem sabe, você, em vez de pegar um avião para fazer uma ponte aérea São Paulo-Rio, você pegue um foguete. Ou melhor, vão ser mais ambiciosos. Que tal ir jantar em Tóquio? Pega um avião, 40 minutos, utilizando o vácuo espacial, para em Tóquio, janta, depois volta para sua casa. Já pensou? E é essa linha, é essa filosofia que as pessoas que estão trabalhando nesse projeto estão conduzindo. Né? Realmente inovar. Num paralelo entre o voo de Santos Dumont, em 1906, há mais de 100 anos atrás, 112 anos atrás, vocês estão agora participando de uma linha do tempo singular, onde as coisas estão acontecendo agora no caminho espacial. Os primeiros projetos para levar pessoas comuns ao espaço estão acontecendo, estão em testes. É isso aí que vocês estão vendo. Vão poder se divertir nesse passeio, isso que é bacana. E o mais, acho que o mais interessante de tudo, né? Você não vai precisar ser um astronauta de profissão. O astronauta de profissão, ele vai ser o piloto. Vocês vão ser os passageiros. Bota o som um pouquinho. Som. E aí, como é que volta para a Terra? Vai voltar igual um avião comum. Ele vai fazer essa dobra aqui na asa, vai transformar toda a estrutura num centro de gravidade único. A própria gravidade terrestre traz o foguete de volta. Ele não precisa acionar motor, nada. E ele vai voltar como uma asa delta planando em direção à pista de decolagem. Então tá aqui, ó, tempo esgotado, todo mundo coloca os cintos, vamos reentrar na atmosfera. Som. Volta a reconfiguração de avião. Já está capturando o ar. Sabe como é que foi testado isso? Com um aviãozinho de papel, acredite. Eles testaram a aerodinâmica disso aí. Pode pôr o som. Vamos ver imagens reais. Pode aumentar o som. Temos mais uma tripulação de 6 pessoas que acabaram de voltar do espaço, são e salvas, pousando normalmente como um avião de passageiros. Pessoal, era isso que eu queria mostrar para vocês. Se vocês têm um sonho, guarde eles no coração. Apliquem nervos, coragem, raça, determinação. Apliquem coração naquilo que vocês estão fazendo. Faça acontecer, inclua a atitude. Eu tenho certeza que vocês vão transformar muitos sonhos em realidade. Quem quiser me conhecer, tirar dúvidas sobre isso, eu estourei o tempo, infelizmente. Eu vou estar aqui do lado, tá? Quem quiser comprar meu livro ou simplesmente tirar fotos ou dúvidas, pode me acompanhar aqui. Muito obrigado. Valeu. Valeu.